Os 10 animais mais rápidos do mundo. Zebra. Velocidade, 64 km por hora. Coiote. Velocidade, 69 km por hora. Pato-Ender. Velocidade, 76 km por hora. Gnu. Velocidade, 80 km por hora. Leoa. Velocidade, 80 km por hora. Gazela Thompson. Velocidade, 80 km por hora. Antilocapra. Velocidade, 98 km por hora. Agulhão-vela. Velocidade, 110 km por hora. Guepardo. Velocidade, 115 km por hora. Falcão peregrino. Velocidade, 320 km por hora.